Mano, ontem eu fui testar o aspirador robô novo aqui de casa. Achei que ia ser tranquilo, né? Só ligar e pronto. Aí do nada o bicho começou a andar muito rápido. Passou direto pelo gato, quase levou ele junto. Depois o aspirador foi pra sala e engoliu minha meia da sorte, véi. Aí eu fui desligar pelo celular, mas apareceu uma mensagem. Agora quem manda sou eu. Nessa hora, meu irmão só gritou lá do quarto: corre que ele tá indo pra cozinha. Quando cheguei lá, o robô já tinha sugado o lanche dele inteiro. E do nada, ele escorregou numa casca de banana e apagou. Mano, nunca mais. Agora aqui em casa é só vassoura mesmo.